18 horas, 3 minutos. Eu já estou no seu rádio. Jornal da Tupi. Destaques do dia. O presidente Lula diz que quem pratica assédio não vai ficar no governo, ao comentar o caso do ministro dos Direitos Humanos, Silvio Almeida, após acusações de assédio sexual contra ele. Uma das vítimas teria sido a ministra da Igualdade Racial, Aniele Franco. Foi o primeiro pronunciamento de Lula sobre o assunto. Segundo a ONG Me Too Brasil, mulheres denunciaram ter sido vítimas de assédio sexual e moral por parte do ministro. Mas tem mais. Silvio Almeida repudiou em nota e vídeo as denúncias de assédio sexual supostamente praticado por ele. O ministro diz ser vítima de ilações absurdas e que pedirá ele mesmo apuração do caso. Silvio enviou à justiça um pedido de interpelação judicial contra essa ONG, Me Too Brasil, em que pede para a organização detalhar as denúncias e dizer qual encaminhamento deu às informações. Ouvida hoje por colegas ministros no Palácio do Planalto, Aniele Franco confirmou que foi vítima de assédio por parte de Silvio Almeida. A demissão dele deve acontecer em breve. Fontes palacianas dizem que Lula foi informado do teor da conversa com Aniele e os ministros e ficou irritado. O diretor-geral da Polícia Federal, Andrei Passos, por sua vez, assim como a cúpula do órgão, sabiam desde o início deste ano das suspeitas sobre Silvio Almeida, ministro dos Direitos Humanos. O Me Too Brasil, organização que apoia mulheres vítimas de violência sexual, recebeu as denúncias e ontem tornou público o caso de suposto assédio sexual contra o ministro. Assunto para Luiz Carlos Azedo e toda esta equipe, que é um caso importante, e o Azedo estará direto de Brasília. A participação dos nossos repórteres com outros assuntos igualmente relevantes para a edição desta sexta-feira. Júlia Cabreiro. TRE confirma a candidatura de Rodrigo Amorim após recurso. Gie Leal. Cidade se prepara para receber Rock in Rio e Jogos da Libertadores. Plano operacional da Prefeitura e do Governo do Estado vai envolver esquema especial de transportes e trânsito. Olhando para frente, Matheus Mesquita. Mais de 1.000 policiais são escalados para o início da Operação Verão. Agentes têm novo protocolo de abordagem a menores nas praias. Sempre uma informação bem apurada, sempre uma informação diferente, sempre uma informação relevante. É um pouco o nosso espírito também aqui. E quem traduz isso muito bem diariamente é Chico Otávio. Boa noite, Chico. Boa noite, Sidney. Boa noite, ouvintes. Essa semana, Sidney, eu falei sobre a indústria do vazamento de dados pessoais na internet, um campo fértil para os golpistas digitais. Esses golpistas se aproveitam dos dados para produzir boletos, links falsos, se passam por funcionários de bancos, oferecendo empréstimos e desbloqueio de cartões, entre outros muitos esquemas, né? E o que mais me impressiona é que a justiça, em decisões reiteradas, tem entendido que a responsabilidade é exclusiva da vítima que se deixa cair no golpe. Esse será o meu tema de hoje no Jornal da Tupi. Sempre um tema, como eu disse, muito bem apurado e muito interessante. Olha, tem uma maneira de ver as coisas, do alto da montanha. Tem outra também, é na planície. E eu acho que ali, na planície, ali embaixo é que fica o Maurício Bastos, que o cara circula pela cidade, sabe detalhes, sabe nome de rua, sabe tudo. E quando tem algo que mexe com o povão também, ele também sabe. Maurício Bastos, boa noite. Boa noite, Sidney Rezende. O que mexe com o povão é o bolso. O preço do aluguel voltou a subir no Rio de Janeiro, batendo um novo recorde na cidade. Valor médio de R$ 41,40 o metro quadrado. É o que mostra o índice de aluguel Quinto Andar Imóvel Web. No mês passado, o valor chegou ao maior patamar de toda a série histórica, que foi iniciada há 5 anos. Isso depois de, em julho, o preço cair pela primeira vez desde a pandemia. Já já os detalhes desse levantamento aqui no Jornal da Tupi. Ele não vai gostar, mas eu vou ter que definir, vou ter que adjetivar. O Marcelo Madureira é um pêndulo, né? Ele joga ali pro humor, ele traz uma coisa que você não notou que é interessante, é engraçado. Depois ele vai pular de cá também, de seriedade profunda. É um cara que às vezes fala uma coisa sobre o Brasil, que você fala, caramba, o Madureira pensa isso, né? Depois ele puxa pro lado de cá também, joga a luz onde a gente não tá muito atento. Vamos ver se o caso de hoje se enquadra no que eu disse. Você gostou de chamar de pêndulo, sim ou não? Marcelo Madureira, boa noite. Boa noite, família Tupi, boa noite, Sidney Rezende, influenciadora digital, depois de passar
um ano casada consigo mesma, resolveu pedir divórcio. Ela não sabe se vai morar na casa da mãe ou na casa da sogra. Essa é maravilhosa, né, gente? Bom, Renata Victor, tudo bem, Renata? Boa noite. Boa noite, não dá pra não rir, né, Renata? Com certeza. Boa noite, Sidney. Boa noite, família Tupi. Hoje, dia 6 de setembro, é dia do sexo. Eu não sabia. A gente faz amor por telepatia. E segundo uma pesquisa recente, 6 a cada 10 brasileiros da geração Z, aquela que tem idade entre 13 e 29 anos, consideram normal ter um relacionamento não monogâmico, ou seja, consideram normal se relacionar com mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Família Tupi, nós queremos saber, você acha que as gerações olham para o sexo de forma diferente? Esse pessoal é de 13 aos 29, a geração dos 30 aos 50, depois dos 50 aos 60, cada geração tem um modo diferente de pensar o sexo e a importância do sexo na vida? Você se considera conservador quando o assunto é sexo? Liga pra gente, manda o seu áudio no WhatsApp, Super Rádio Tupi, 980-18-8880, deixa seu recado, seu nome, seu bairro, em 20 segundos. Madureira, eu vou perguntar também pro Chico Otávio, se der tempo aqui, perguntar também pro Maurício, não sei se você sabe, não sei a sua idade e tal, eu sou baby boomer, você também? Eu sou baby boomer também. Também, nós temos daqui de 50 e tal. E você, Maurício, você sabe qual é a sua geração? Eu sou da geração X, né? Geração X, né? Você sabe. Renato, você responder não. Ô, Chico Otávio, você, qual geração? Você não é baby sou boomer? Sou anos 60, né? Geração é baby golpe boomer. Militar. É, baby boomers também, né? Não, mais pro finalzinho, né? Mais pra de tacho. Ainda queimou a gente aqui, né? Ainda deu a derrubada na gente. Esse Chico Otávio. E eu elogio Chico Otávio, ele manda uma dessa, né? Estaremos juntos de segunda a sexta-feira, de 6 às 7:30 da manhã. Seis às 7:30 da noite, independentemente da sua geração. Boa noite pra você que está nos escutando pelo Daio 96.5. Tupi.fm no site Tupi. Aplicativo Super Rádio Tupi. Você está em casa, no trabalho, na rua, no transporte público, no carro. Que seu trajeto seja sempre seguro, numa boa, ouvindo a gente. Obrigado pela audiência. Boa noite, família Tupi. Está no ar. Apresentação Sidney Rezende. Jornal da Tupi. Oferecimento KRJ, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, fiscalizando e cuidando para um futuro mais seguro e sustentável para a sua cidade. E GULF, juntos somos imparáveis. Quem pensa em construir, reformar ou fazer o planejamento de um novo espaço, costuma querer economizar tocando a obra por conta própria. Mas é nessa hora que o barato sai caro. Para fazer de fato um projeto seguro e eficaz, a solução é contratar um profissional de arquitetura devidamente registrado no Conselho de Arquitetura e Urbanismo, o CAU-RJ. Só assim é possível garantir o sucesso do seu investimento. Essa é uma mensagem do CAU-RJ. Saldão de aniversário Rede Economia. Seu carrinho cheio com mais economia. Promoções de sexta a segunda: arroz Copa Arroz, R$25,95. Feijão caldo marrom, R$5,99. Açúcar neve, R$3,47. Leite em pó integral, integral instantâneo Ninho, R$13,98. Ovos 20 unidades, R$8,95. Filezinho de frango Rivelli, R$12,98. Charque PA, R$19,98. Carne moída, 500 gramas, R$7,99. Salsicha Sadia, R$7,99. Brahma Latão, R$3,99. Papel neve com 12 rolos, R$11,98. Tixan 2.2 kg, 1.6 kg sai por R$11,63. Olá, sou o Flávio da Flaviense. Em 2014, tomei uma decisão e crescemos 500% em 10 anos. Estarei aqui para dividir ideias e dar dicas empresariais. Acredito na força do empreendedorismo. Nossos clientes são marceneiros, construtores e empresas de todos os tamanhos. Quero poder contribuir com seus projetos e negócios. A riqueza não está nas coisas que você possui, e sim naquilo que jamais trocaria por dinheiro. Segue lá meu Instagram, Flávio da Flaviense. Parabéns
Setembro é o mês de aniversário da Tupi. E para comemorar, tem novidade no ar. A partir deste sábado, 7 de setembro, o show do Tony Nunes aos sábados agora vai até 8 da manhã. E no domingo, dia 8, às 7 horas, estreia o Momento de Fé com o padre Marcelo Rossi. Então, família Tupi, a partir deste sábado, o show do Tony Nunes vai de 5 às 8 da manhã. E Momento de Fé com o padre Marcelo Rossi no domingo. Estreia às 7 horas. Parabéns pra Tupi, esta data querida, Super Rádio Tupi, Clóvis Monteiro. Se você tem 65 anos ou mais e ainda não se aposentou, saiba que tem direito a um salário mínimo por mês. Ligue agora para M. Manhães, a melhor assessoria previdenciária do Rio, 0800-305-2090, 0800-305-2090. Agende sua visita em uma das unidades Centro, Taquara, Alcântara, Nilópolis, Angra dos Reis e a nova unidade no centro de Campo Grande, da Zona Oeste. M. Manhães, a melhor assessoria previdenciária do Rio. Os profissionais do CREA RJ fazem parte de cada detalhe do nosso dia a dia. Estão presentes nas grandes construções, nos transportes, na agricultura e no cuidado com as florestas. Eles nos ajudam a prever o tempo e a entender os impactos ambientais, desde a prospecção de petróleo até o uso de energias renováveis, a engenharia, a agronomia e as geociências estão sempre presentes. Não arrisque, contrate profissionais do sistema Confea, CREA e Mútua. Vai pintar sua parede, mas está com aquela indecisão sobre a escolha da tinta? Certeza, certeza mesmo? Só Coral. Na garantia Coral Premium, se você não ficar satisfeito com a cor, acabamento ou cobertura, a gente troca a tinta para você. Chega de incerteza na sua pintura. Certeza, certeza mesmo? Só Coral. Acesse garantiacoral.com.br e saiba mais. Sidney Rezende, no Jornal da Tupi. 18 horas, 15 minutos. Sentinela Aéreo Tupi, por cima do fato. Oferecimento Inter. Todo fim de semana tem promoção de verdade nas carnes bovinas, suínas e aves. Vem pro Inter. Se você ama seu carro, você é a Álamo Benefícios. Proteja seu veículo e tenha mais um benefício. Até 70% de desconto em consultas e exames presenciais. Ligue 4000-1939. Ege de Saúde. Seu aplicativo para marcar consultas e exames em um minuto na tela do seu celular. Baixe o aplicativo Ege de Saúde. Muito bem, vamos agora para a primeira participação do Jornal da Tupi. Viviane Costa, boa noite. Muito boa noite, Sidney. Boa noite, família Tupi. Transolímpica com trânsito intenso em direção à Avenida Brasil, no trecho da estação do BRT Ventura até a altura da estação Outeiro Santo. Quem tá pelo Recreio Barra, prefira o acesso pela Estrada dos Bandeirantes. A linha amarela não serve de opção, ela tá parada para a Barra da Maré até o Engenho de Dentro e depois no pedágio profundo. Há problemas no túnel da Covanca com reflexos desde a freguesia, ainda em decorrência de um acidente que aconteceu há pouco entre carro e moto, e depois mais à frente de Del Castilho até Bom Sucesso por conta da saída para a Avenida Brasil. Sem dúvidas, a Grajaú Jacarepaguá é a melhor opção. Falando rapidinho da linha vermelha, não serve de opção em direção à Baixada Fluminense, assim como a Avenida Brasil também não está servindo de alternativa para quem está em direção à Zona Oeste. Pela vermelha, tô observando problemas do Rufino Pizarro até a chegada ao Parque das Missões, pela Brasil do Caju, com reflexos na Avenida Rio de Janeiro até a chegada a Bom Sucesso e depois mais à frente de Parada de Lucas até Guadalupe. Alternativa, pega as vias secundárias de Benfica e São Cristóvão, siga depois pela Pastor Martin Luther King Jr. que você chega com mais tranquilidade. Missão, preço baixo, preço único até domingo, ovos brancos grandes com 20 unidades, R$ 18,99 no clube. Cliente clube, parcele sua compra em até 4 vezes sem juros. Daqui a pouco eu tô de volta aqui no Jornal da Tupi. Muito bem, obrigado, Viviane. Maurício Bastos, professor Maurício, eu sei onde é a Ponte Niterói, professor, eu estudei. É. Professor Maurício, eu sei onde é o Vão Central, eu estudei, professor, mas eu não sei onde é a Avenida do Contorno, professor, onde é? A Avenida do Contorno, Sidney, é a sequência da Ponte Rio Niterói, fica entre a ponte e a Niterói Manilha, é um trecho da BR-101, começando em
Niterói, terminando na divisa com São Gonçalo. Falando para quem tá deixando o Rio de Janeiro. Não, mas peraí, eu captei vossa mensagem. Já muito obrigado. Pode prosseguir a sua aula. Queria ter um filho assim, né? Os mais novos aqui no estúdio não entenderam. Não entenderam. Eles estão rindo sem saber, Pia. Não assistiram na escola do professor Raimundo. Não sabe do que se trata. Mas pode seguir. O nosso ouvinte que está se deslocando nesse momento, está saindo do Rio, está indo para a região dos Lagos, está passando o final de semana fora, a caminho da região dos Lagos ou de parte da região serrana, está enfrentando dificuldade nesse momento na ponte Rio-Niterói. Falando primeiro da ponte, a lentidão desde os acessos pela Avenida Brasil, pela linha vermelha, pelo viaduto do gasômetro, até a chegada ao pedágio e também nas saídas para Alameda São Boaventura e Avenida do Contorno. Tempo de travessia em média 30 minutos, segundo a concessionária Ecoponte. Falando agora da Avenida do Contorno, que é o trecho inicial da BR-101, o motorista nesse momento vai encontrando também trânsito bem pesado no sentido região dos Lagos, lentidão entre Niterói e São Gonçalo e mais à frente de São Gonçalo até a chegada ao trevo de Manilha em Itaboraí. No sentido Rio de Janeiro, o trecho final na Avenida do Contorno, já no acesso à ponte Rio-Niterói, também apresenta dificuldades. Estou de olho também no Rio de Janeiro, no município do Rio, acompanhando a movimentação na linha amarela. O trânsito é intenso, com retenções desde o acesso pela Avenida Brasil até a altura de Bom Sucesso e mais à frente, no trecho do Engenho de Dentro até a chegada ao pedágio em Água Santa. Sidney. Muito bem, o João Vitor Braga já está aqui, giro dos transportes. Eu peço para ele caprichar, porque o tutor dele está aqui pessoalmente, que é o Marcelo Madureira. João Vitor, é hora de você brilhar. Boa noite. Boa noite, Sidney Rezende. Boa noite, ouvintes do Jornal da Tupi. Sidney, para os ouvintes que voltam para casa neste momento, o metrô opera com intervalos regulares de 11 minutos nas linhas 1, 2 e 4. Os trens também circulam sem ocorrências no momento. Os ramais Deodoro, Japeri e Santa Cruz têm intervalos de 10 minutos. No ramal Gramacho, o intervalo é de 15 minutos. E no ramal Belfor Roxo, de 23 minutos. Nas barcas, a próxima viagem para a Praça Arariboia é às 6h30. Para Charitas, às 6h40. Para Paquetá, às 6h30. E Cocotá, às 6h40. Tudo tranquilo também nos quatro corredores do BRT. E o VLT tem intervalos regulares. 7 minutos na linha 1, até 1 hora na linha 2, de 9 minutos na linha 3 e de 8 minutos na linha 4, Sidney. Muito bem. Ô, Madureira, esse jovem gafanhoto está sob seus cuidados, porque eu ontem introduzi aqui no finalzinho ali, para passar por Tamo Junto, nosso companheiro Vaguinho, nosso querido Cristiano Santos também, uma espécie de uma pensata, um pensamento motivacional, que ontem eu introduzi isso aqui. Então eu peço que você dê uma palavra também construtiva para esse jovem, por favor. João Braga, qual é a boa hoje, sexta-feira? Sextou hoje numa festinha da PUC. Aonde? Outra no festa? Parque dos Patins. É, e vai estar bem frequentado? Sim. Então o senhor esteja de volta em casa meia-noite no máximo. Acho que vai ser difícil um pouquinho a chegar a esse horário, hein? É abusado, hein? Tirando onda. Tá tirando onda, rapaz. Eu vou falar diretamente com seu pai e a senhora, sua mãe, lá em João Pessoa, na Paraíba. Isso aí. Vamos ver. Ficou sem graça, garoto. Ficou sem graça. 18 horas e 20 minutos. E na sequência, a Júlia Cabreira. A Júlia vai ficar rindo também do João, tirando onda. Essa garotada vai ter que ser reenquadrada. A partir de segunda-feira, vou mudar. Não deixou fazer pergunta, Madureira. A melhor pergunta não foi possível. Bom, Júlia Cabreira. Vamos lá, Júlia, boa noite. Boa noite, Sidney Rezende, boa noite aos nossos ouvintes. Sidney, 24 horas depois de indeferir o registro de candidatura do Rodrigo Amorim, do União Brasil, para a Prefeitura do Rio, o Tribunal Regional Eleitoral reavaliou essa decisão e confirmou a candidatura do atual deputado estadual. Essa nova decisão, Sidney, ela foi tomada em resposta ao recurso apresentado pela coligação Força para Mudar, da qual Amorim é membro. Como noticiamos ontem, inclusive aqui no Jornal da Tupi, o registro de candidatura de Rodrigo Amorim foi indeferido devido a uma condenação relacionada a ofensas dirigidas à vereadora de Niterói, Bene Brioli, do PSOL. No entanto, os advogados do candidato argumentaram que o processo que levou à condenação está interrompido devido ao efeito suspensivo vigente que ainda aguarda julgamento. Dessa forma, foi entendido hoje pela juíza Maria Paula Galhardo que, enquanto o TRE não finalizar o julgamento dos recursos apresentados por Amorim, quando há essa condenação, a candidatura dele estará livre para ser deferida, Sidney. Muito bem, deu para ele sentir também quem é amigo e quem não é, né? Porque se um dia o cara tá fora, muita gente vibrou, disse, ó, tá dentro de novo, ele já deu aquela ferida, deu puxou um freio de mão, né, no ônibus dele. Obrigado, viu, Júlia? 18h22.
Jornal da Tupi. Esporte. Eu não tava nem me ligando, né? O jogo da seleção é hoje, né? Mas o Elton... É, 9h40. E o Elton Campos tá super ligado, tem sempre as informações completas. Conta pra gente, Elton, boa noite. Alô, Sidney. Alô, amigos do Jornal da Tupi. Falamos já do estádio Couto Pereira, onde o Brasil joga logo mais às 10 da noite com a seleção do Equador pelas eliminatórias da Copa do Mundo. Neste momento, a temperatura é de 14 graus e a previsão de 9 graus na hora do jogo do Brasil, que ganhando sobe aí na tabela de classificação, pode pular para a quarta, ultrapassando a Venezuela, que ontem foi goleada pela Bolívia em La Paz, e o próprio Equador, nosso adversário direto. Será a estreia do Dorival nas eliminatórias, está bastante confiante e vai colocar em campo Alisson, Danilo, Marquinhos, Gabriel Magalhães e Guilherme Arana, André, Bruno Guimarães e mais o Lucas Paquetá, Luiz Henrique do Botafogo, Rodrigo e Vinícius Júnior. É o provável time do Brasil para este jogo. Seleção que depois vai jogar na terça-feira contra o Paraguai lá em Assunção. Mas primeiro tem que pensar no Equador. Tá certo, Sidney? Isso, tá certo. Ô Madureira, só pra corrigir, o Elton matou a pau, né? O jogo é 10 horas, você falou 9h40, não tá errado não, mas a nossa jornada aqui vai começar às 9 da noite, então que é um esquenta, começa mais cedo, né? 9 horas da noite começa a jornada esportiva. Isso, a jornada esportiva. E ali 9h40, você falou, tá mais quente mesmo, já vai ter escalação. Vai esquentando, 9h40, já está fervendo. Isso, isso mesmo. Olha, lembrando que a narração desse jogo vai ser do Luiz Penido, ele há pouco até lembrava aqui no programa que ele apresenta, né? Geraldino Zé Arquibaldo sobre isso, realmente era narrador, o comentário Gerson Caiotinha, nas reportagens teremos o Sérgio Guimarães, o Marcos Coelho, enfim, é o time completo e no plantão aquela retaguarda ali, sempre com outras notícias do futebol e do esporte. Obrigado sua audiência, viu família Tupi? 18h24. Jornal da Tupi. Oferecimento CAURJ, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, fiscalizando e cuidando para um futuro mais seguro e sustentável para a sua cidade. E Gulf, juntos somos imparáveis. Oi, aqui quem fala é Caio Castro, sou embaixador da Gulf Combustíveis no Brasil, mas isso você já sabe, né? Então, eu quero te dar uma dica muito boa de conteúdo. Siga a página de Gulf Combustíveis no Instagram para você ficar por dentro das novidades que vem por aí. Vai lá, @GulfCombustíveis. Segue e já marca os amigos. Tem muita coisa bacana para vocês. Gulf, juntos somos imparáveis. Olá, eu sou o Dudu Nobre e assim como você, eu queria saber o que o governo do Rio está fazendo para melhorar as estradas. O trabalho nas estradas não para, Dudu. 70 rodovias estaduais já foram ou estão sendo recuperadas. Para você ter uma ideia, 1.300 quilômetros de estradas já estão prontos. Búzios, inclusive. Estrada boa é bom para o turismo e para a economia, né, Dudu? Com certeza. Movimento do Estado. Governo do Rio. O trabalho não para. É todo dia e é de todos. Oi, aqui é o Alexandre Ramagem. Olha, eu combati os piores bandidos que se possa imaginar. Rede de pedofilia, traficante, grupo de extermínio. Já persegui e botei muito corrupto na cadeia. Agora, se você tá achando que o delegado Ramagem é o mais corajoso da casa, você precisa conhecer a delegada. Rebeca é minha esposa. Quando a gente se conheceu, ela comandava a Delegacia da Mulher lá em Roraima. Ela protegia mães e crianças dos caras mais violentos que se possa imaginar. Rebeca sempre foi assim, implacável com os bandidos e um coração gigante com as vítimas. Eu me apaixonei na hora. Rebeca e eu temos muita coisa em comum. Para começar, duas filhas. Mas também nos une uma missão. Estamos juntos nessa por você e por todas as famílias. Vamos para cima. Coligação Coragem para Mudar, PLMDB Republicanos. Aí, Sidney, boa noite. A Tupi vai sabatinar os candidatos à Prefeitura do Rio de Janeiro. Nesta segunda, o convidado é Alexandre Ramagem. Na quarta, Tarcísio Mota. E na sexta, Eduardo Paes. Segurança, saúde, educação, transporte, as plataformas de governo. Sabatina com os candidatos com maior intenção de votos começa nesta segunda, 9h45 da manhã. Comando de Isabelle Benito e Sidney Rezende. Super Rádio.
Jornal da Tupi, dica cultural. Opa, Sidney Rezende, quem fala aqui é Léo do grupo de Zatanó. Lembrando pra vocês que agora domingo vai ter o samba da Feira da Praça Seca, tá? No espaço Dila de Sal. Samba começando 10 horas da manhã, aquele ambiente de feira, de chinelo. Tu vai lá comprar seu legume, comprar sua fruta e vai pro samba tomar uma cerveja com a gente, valeu? Vambora! Valeu, valeu. Olha, eu adoro a Praça Seca, tenho parentes ali também, conheço bem. Eu confesso que eu gostava mais, tinha aquele cinema ali, mudou um pouquinho, com todo respeito à Universal, né? Não sou contra que tem igrejas por aí, mas ali tinha uma frequência muito boa, familiar, legal, tranquila. Vai ficando meio esquisita, e bala pra cá e bala pra lá, um lugar inseguro. É uma pena, né? Mas olha, esse samba aí é bacana, que ajuda justamente a resgatar esse espírito de comunidade. Viva o samba! Vamos lá, hein? Galera, a mais nova e moderna indústria de lixeiras e contentores de lixo do Rio de Janeiro está ao seu dispor há mais de uma década. Isso com excelência em sustentabilidade, tradição e qualidade. Qualidade tem nome, Usaplast. Televendas para atacado e revendas. Ligue, código 21-3828-0483. 3828-0483. www.usaplast.com.br. A Faculdade Souza Marques segue em evolução e expansão. Infraestrutura completa, laboratórios equipados, cursos bem avaliados pelo MEC e professores que se destacam em suas áreas são alguns de nossos diferenciais para que você conquiste um diploma respeitado pelo mercado de trabalho. Em breve abriremos as inscrições. Acesse souzamarques.br e cadastre-se para mais informações. Faculdade Souza Marques, a sua melhor escolha é aqui. Se você quer chegar longe na vida, aposte no estudo, aposte em você. Se você quer prosperar, ganhar o seu dinheiro, realizar seus maiores sonhos, aposte no trabalho. Agora, se você quiser jogar para se divertir e só se divertir, aposte na Bet Nacional, responsavelmente. Bet Nacional, a Bet do Brasil. Seminovos de qualidade e confiança na Lions. Seminovos, são mais de 1.200 carros em estoque, principais marcas e modelos, e pelos melhores preços estão na Lions. Só aqui você encontra condições imperdíveis para garantir o seu carro novo. Entrada facilitada em até 18 vezes no cartão, super aprovação de crédito e descontos imperdíveis. Também aceitamos o seu usado na troca e avaliamos em até 90% da Fipe. Tá esperando o quê? Visite a nossa loja agora mesmo e saia com o carro dos seus sonhos. Sidney Rezende, no Jornal da Tupi. 18h30. Jornal da Tupi, especial do Chico. É com você, Chico. Manda ver. Vamos lá. Ô, Sidney, essa semana eu estou insistindo num assunto que eu acho muito importante. A gente já disse aqui que mais de 4.500 pessoas são alvo de tentativas de golpes financeiros a cada hora no Brasil, segundo uma pesquisa do Instituto Datafolha, divulgada no mês passado. Boa parcela desses golpes só ocorre porque existe um mercado pirata que vende os dados pessoais das vítimas ao golpista. As pessoas acabam acreditando no golpista porque ele demonstra conhecer as informações que só os bancos, só as instituições financeiras e outras empresas teriam sobre a vítima. O pior dessa história é que o alvo principal dos golpes é o idoso, que já tem uma dificuldade natural de usar as ferramentas digitais. Os golpistas se valem da confiança dos idosos. Em tese, os bancos têm uma responsabilidade objetiva por fraudes e delitos praticados por terceiros em operações bancárias, de acordo com uma súmula do Tribunal do Superior Tribunal de Justiça, o STJ. Então, isso significa que mesmo que a fraude tenha sido cometida por terceiros, o banco é responsável por indenizar a vítima. A responsabilidade dos bancos é baseada no fato de que a fraude é um fortuito interno. É uma expressão jurídica, eu sei que é difícil, mas ela se refere ao risco que o prestador de serviço tem, deve suportar no seu negócio.
O problema, Sidney, é que a justiça, em decisões reiteradas, tem entendido que a responsabilidade é exclusiva da vítima, que se deixa cair no golpe. Para os juízes, né, caberia a vítima perceber, por exemplo, que um boleto enviado pelos golpistas era um documento falso. Mas uma decisão no ano passado, tomada pelo Superior Tribunal de Justiça, acendeu uma luz no fim do túnel para milhares de vítimas desses golpes digitais. O STJ, né, o Superior Tribunal de Justiça, ele reconheceu o direito à indenização de uma vítima lá do Sul que achou que estava quitando um financiamento do seu carro, mas acabou pagando um boleto falso, um boleto digital falso. Então essa vítima, ao pagar, ela não percebeu que a emissora do boleto não era a mesma financeira e que o número do contrato, do seu contrato, era diferente, né? É um golpe muito sofisticado, difícil de perceber e só acontece porque provavelmente ocorre antes algum tipo de vazamento da financeira. Foi uma decisão isolada, mas pode servir de referência para outras vítimas que buscam indenização na justiça. O problema é o desafio de demonstrar que os dados usados no golpe eram de responsabilidade da empresa que falhou na prestação do serviço. Complicado, né, Cid? Ô, Chico, foi de uma indignação nossa aqui na bancada, né? O Madureira até fez um gesto aqui, que o pessoal do YouTube viu, porque nós todos pulamos da cadeira. Eu vou tentar reproduzir mais ou menos o que você disse ali, que em decisões reiteradas, a justiça entende que a responsabilidade é exclusiva da vítima. Exatamente. Se deixa cair no golpe, e você disse que para juiz, muitos deles, caberia a vítima perceber, por exemplo, que um boleto enviado pelos golpistas era um documento falso. Ora, se percebesse, não caía no golpe, né, Madureira? Claro, eu entendo. A coisa da seguinte forma, Sidney, você coloca o seu dinheiro no banco para que o banco tome conta do seu dinheiro. Exatamente. Então, se o banco não é capaz de tomar conta do seu dinheiro, né, ele tem que ser penalizado. Você paga ao banco, inclusive, taxas de serviço para que ele tome conta do seu dinheiro. Agora, tem um tal negócio, né, o Chico, o povo, vou dizer um termo da década de 60, o povo unido é forte? É fortíssimo, mas nessa relação aí dos bancos, que é o poder financeiro, exatamente, econômico, né, é um trator assim que não dá pra gente enfrentar. E a justiça também, que é uma corporação, um poder estabelecido gigantesco. Se ambas não se unirem para proteger o cidadão mais frágil, você citou o idoso, a idosa, o senhor, isso, o senhorzinho, qualquer um de nós aqui pode ser vítima. Ué, nós trabalhamos aqui a exaustão, saímos daqui, verificamos que temos que pagar um boleto que apareceu, a conta, você até paga ali, depois você vai ver que tinha um J a mais, um código de baixo que não era pra ser, pronto, acabou. Só no Brasil a vítima é culpada, em vários casos de estupro também. E cadê os defensores, Chico Otávio? Onde é que eles estão? O Madureira, às vezes o Sidney briga comigo, que eu uso umas expressões meio sofisticadas, né? Mas o termo é esse, fortuito interno, né? Que é uma expressão que se refere ao risco que o prestador de serviço deve suportar no seu negócio. Então o banco tem responsabilidade sim, né? O problema é mudar a cabeça do juiz. Não, Chico, eu não brinco com você não. Esses termos são criados assim, complicadões mesmo, é pra ninguém entender, pra uma meia dúzia entender quem tá por cima da carne seca. Essa é que é a verdade. O que eu peço é que quando tem um termo desse, a gente bota uma vírgula e explica o que é, porque a família Tupi, claro, não é obrigada também a saber certas coisas, né? Como funcionam, não é isso? Mas... Com certeza, eu estou procurando explicar melhor agora. Ah, você é danado. Obrigado, Chico. Muito bem explicado. Foi ótima participação. Chico, 18h36. Expresso do Madureira. Agora vem o Expresso atropelando aí. Vai lá, Madureira, manda ver. Pois é, uma influenciadora digital chamada Suelen Carey, ela, um ano atrás, ela se casou consigo mesmo. Chama-se casamento sologâmico. Solo, né? Igual tocar solo de guitarra. Mas isso o cartório aceita? Aceitou. Ela casou, mas agora, um ano depois, Sidney, ela resolveu se divorciar dela mesmo. Ela resolveu se separar. Separação complicada, né? Depois de fazer, inclusive, uma terapia de casal. Vejam bem, meus ouvintos e minhas ouvintas. Que coisa inacreditável, né? Então, essa história é verdadeira. É verdadeira, absoluta, rigorosamente verdadeira. E não se sabe ainda qual é o motivo da separação. Não, eu não sei nem porque ela casou mesmo consigo mesma, muito menos a separação. Pois é, a gente não sabe qual foi o motivo da separação, de ela ter resolvido se separar dela mesma. Uma parte dela não estava satisfeita com a outra parte. Não sei, pode ser traição.
traição, adultério, né? Ou então que uma parte não levanta a tampa da privada. Não, não, mas deve ter uma história aí qualquer de patrimônio, de bens, não tem, não? Não tem uma história qualquer. Tem uma questão também dos bens, com quem a divisão de bens, do patrimônio, vai ficar com quem, né? Tem vários advogados. Com ela mesma, mas não sabemos qual a parte, né? A parte de cima ou a parte de baixo? A Renata perguntou se uma parte tivesse ciúme da outra. Não é porque a Suelen Keren, ela é uma criatura trans. Ela já fez outras escolhas na vida, né? E depois, ela agora está se declarando que ela é demissexual. Meus amigos, minhas amigas, o que é demissexual? É uma pessoa cuja só admite que a atração sexual só pode ocorrer quando há envolvimento e ou conexão emocional e afetiva com outras pessoas. Madureira, será que não era assim? Vamos supor, a pessoa, quando estava com sexo masculino, não é, com homem, ela tinha patrimônios, vamos supor, dois, três apartamentos e tal. No momento em que faz a transição e ela muda de gênero, muda de sexo, consequentemente ela pode ter amealhado outros bens. Sim. E, portanto, quando diz o caso consigo mesma, ela juntou ali. O casamento com comunhão de bens. Ela tem direito aos bens que ela mesma adquiriu depois de consumado. Aliás, como é que ela consumou esse casamento, né? Se houve uma conjunção carnal ou se ela ainda não fez sexo com ela mesma. Eu queria que a Cidinha Campos estivesse no meu lugar para fazer as perguntas, as melhores perguntas para esclarecer. Porque o negócio ficou bem bagunçado. Que loucura isso! Isso é uma coisa assim. Uma coisa, Cidinha, quem se casa consigo mesmo, quando resolve casar com outra pessoa, ele é um bigamã? Eu tô de saco cheio de mim próprio. 18h39. Muita vergonha, meu Deus! Jornal da Tupi. Esporte. As informações do Flamengo, Marcos Coelho. Alô, Sidney, abraço para você, para os amigos ligados aqui no Jornal da Tupi. Enquanto não tem nenhum jogo para disputar por causa da data FIFA, no Flamengo segue a preparação para os jogos importantes que estão por vir a partir da próxima semana. Em destaque, três partidas seguidas no Maracanã e por competições diferentes. Só jogo grande. Copa do Brasil, quinta que vem, tem um jogo de volta com o Bahia. O Flamengo saiu na frente com a vitória por 1-0, ou seja, pode até empatar e passa para as semifinais. Depois, no final de semana, tem o clássico com o Vasco pelo Campeonato Brasileiro. Aí dispensa apresentações. E na outra semana tem o início da disputa das quartas de final da Libertadores, partida de ida com o Peñarol do Uruguai. Esse jogo acontecendo no Maracanã. Os três, na verdade, no estádio do Maracanã. Então, um momento adequado para os jogadores receberem o calor da torcida. E quem sabe o Flamengo passar e superar o momento difícil que viveu recentemente e tentar continuar vivo nas três disputas que tem até o momento. Um abraço, Sidney. Outro amigo, 18h40. Você está ouvindo Jornal da Tupi. No comando, Sidney Rezende. Ouromil Construção e Reforma. Pensou em pisos, porcelanatos e materiais de construção? Vem pra Ouromil. Confira nossas ofertas. Piso Nardini 45015 45x45 apenas 12,90 o metro quadrado. Vaso com caixa acoplada Santa Clara Branco 229,90. Porcelanato polido Ivory 60x60 49,90 o metro quadrado. Preços para pagamento à vista. Televendas 97692-4407. Aqui na Ouromil é proibido perder venda. Vem pra Ouromil. Atenção, segurança e qualidade para seu veículo é aqui na DTM Pneus, autorizada Michelin, oferecendo pneus direto da fábrica para garantir a máxima performance do seu carro. Alinhamento em 3D, balanceamento de pneus, suspensão, higienização de ar-condicionado, arrefecimento, manutenção de freios, diagnóstico computadorizado, troca de óleo com os melhores produtos do mercado. Ouvintes da Rádio Tupi, desconto de 10% em todos os serviços da DTM Pneus. Zap 97020-9345. DTM Pneus é Michelin. Vai construir ou reformar? Na Forte Gipso tem tudo para construção a seco com o menor preço da região. Sistema completo de drywall e steel frame. Tudo com pronta entrega. Pisos laminados e vinílicos que unem beleza e durabilidade. Ampla linha de forros modulares, removíveis e de PVC. Chama no Zap 97211-4357. Lojas Caxias, Nova Iguaçu e São Gonçalo. Forte Gipso, do piso ao teto, sua parceira para toda obra. Você não vai mais chegar, mas as contas vão.
desconto. O Sinaf tá pago? 0800-702-9930. Pra tudo seguir legal. Sinaf, muito mais que assistência funeral. Tamo junto. Ainda dá tempo de participar da pesquisa do dia. Hoje, 6 de setembro, é dia do sexo. Segundo uma pesquisa recente, 6 a cada 10 brasileiros da geração Z, 13 a 29 anos, consideram ter um relacionamento não monogâmico, ou seja, que permite relacionar-se com mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Família Tupi, nós queremos saber, você acha que as gerações olham o sexo de forma diferente? Você se considera conservador quando o assunto é sexo? Responda pelo WhatsApp da Super Rádio Tupi, 98018-8880, 98018-8880. Super Rádio Tupi. Aí, Cid, boa noite. É o Jorge aqui de Nova Iguaçu. Rapaz, eu sou igual João de Barro, cara. Eu sou só a minha mesmo. Só uma, só a minha. E eu tô com o Chico aí, eu sou geração militar, tá ligado? Boa noite pra vocês aí, um bom final de semana. Jorge de Nova Iguaçu. Boa noite, meu nome é Ricardo Augusto, falo aqui do Estácio. Tenho 54 anos, namorei bastante, tive muitas namoradas, mas hoje não vejo o sexo como a coisa mais importante do mundo, do homem, né? O sexo pra mim é uma necessidade física e hoje eu venho me comportando de estar comigo mesmo e me sinto bem estando comigo mesmo, na minha. Você sabe que o Paulo Jorge, ouvinte nosso de São Pedro da Aldeia, falou, hoje é dia do sexo, lembra de mim, feliz aniversário. É, feliz aniversário pra você. Então, muita saúde, Paulo Jorge. Obrigado pelo carinho do nosso ouvinte. Isso é Família Tupi. Você está ouvindo Jornal da Tupi. No comando, Sidney Rezende. Os biscoitos Renata tem uma fórmula especial, mas pode chamar de recroque. Mais fresquinho, croque, recroque, mais gostoso, croque, recroque, por mais tempo. Por mais tempo. Renata tem biscoitos para todos os momentos, com embalagens seladas, que preservam o sabor e garantem a crocância que é só nossa. E dura muito mais tempo. É pra você curtir e repetir. Ou melhor, pra você crocar e recrocar. De novo e de novo. Só Renata tem recroque. Croque, recroque. Ah, que maravilha, beleza. Atenção, pessoal. Atenção. Hoje é víspera de feriado. É dia de já ir preparando aquele churrasco de lei e comer como se não houvesse o amanhã, mesmo sabendo que o amanhã existe. Por isso, assim que eu sair do trabalho, eu já vou passar no Mega Box Atacadista e vou comprar tudo que eu preciso, porque lá tem as melhores marcas com os menores preços. É qualidade com quantidade. Mega Box é muito por muito pouco. Fato venéreo. Missão Preço Baixo Preço Nick. A ordem do gerente é economizar. Até domingo no clube. Alcatra com maminha, peça quilo 27,98. Ovos brancos com 28,99. Açúcar refinado União, 1 quilo 3,89. Parcele em até 4 vezes sem juros ou pague com Pix. Sidney Rezende, no Jornal da Tupi. 18h46. Maurício Bastos. De olho no trânsito, Sidney, acompanhando as informações para quem deixa o Rio de Janeiro e se desloca para a Baixada Fluminense e região serrana. Recebemos informações de ouvintes aqui que entraram em contato com a nossa redação falando sobre um acidente na rodovia Rio Teresópolis, ali na altura do bairro de Saracuruna, em Duque de Caxias, pouco depois do Hospital Adão Pereira Nunes, um acidente grave envolvendo 2 carros e 1 moto. Confirmado esse acidente com a concessionária Eco Rio Minas, que administra esse trecho da BR-116, segundo as primeiras informações, o motociclista morreu no local. Uma faixa está interditada para o atendimento aos feridos e também aí para a perícia, já que o motociclista morreu no local, em instante chegando aí a equipe da perícia da Polícia Civil e da Defesa Civil também para o recolhimento do corpo. Então, 2 carros e 1 moto envolvidos no acidente na Rio Teresópolis, isso no sentido Magé, no sentido região serrana. O trânsito bem pesado nesse momento na rodovia Rio Teresópolis e com reflexos na Washington Luiz, no trecho de Duque de Caxias. Sidney. 18h47. Direto de Brasília, Luiz Carlos Azedo. Todo mundo te acompanhando aqui, os nossos ouvintes, a nossa bancada também, bancada completa. Luiz Carlos Azedo, boa noite. Boa noite, Sidney. Boa noite, Marcelo, Maurício, Chico. Boa noite. Boa noite.
Você sabe, Azedo, que a cada 10 minutos aqui eu pensava comigo mesmo, olha, é mais um tempo para Azedo apurar essa informação envolvendo o ministro de Direitos Humanos, Silvio Almeida, porque não se falou em outra coisa durante o dia. Hoje é sexta-feira também, não sabemos como é que vai ser o desenrolar da política no fim de semana. E eu queria saber de você, o caso está parado em que estágio? Olha, a situação é a seguinte, ele está sendo aguardado em Brasília, não se tem certeza ainda se chegou, se não chegou. E na Bolsa de Apostas, né, da política aqui em Brasília, possivelmente ele deve ser demitido hoje. É um escândalo que está acontecendo no governo, quer dizer, o ministro dos Direitos Humanos assediar a ministra da Igualdade Racial é uma coisa assim que não tem precedentes num assunto que é uma bandeira do governo. Essa questão do direito das minorias, do direito das mulheres, da igualdade racial, são bandeiras que o governo tem, que se ele perder, ele fragiliza mais ainda a liderança moral que ele pode exercer na sociedade, né? Principalmente o Lula. Então a situação é insustentável. E são várias denúncias, né? Agora estão aparecendo ex-alunas dele denunciando, e pelos relatos são recorrentes, né? As formas de abordagem e tal. É muito difícil. Agora ele nega tudo, diz que não tem materialidade e se recusa a sair, a renunciar. Ele provavelmente interpreta que se ele fizer isso, ele está se autocondenando, né? E usou a família, a mulher, a filha, como uma espécie de escudo, né? De proteção no vídeo que ele gravou. A situação é muito grave. Eu acho a situação dele assim, insustentável. Ô Azedo, não me deixe ser mal compreendido. Me ajude, tá? Eu peço aos demais aqui, mais experientes que eu, façam o mesmo, tá certo? Não quero ser uma poliana, mas no momento em que um governo também, porque eu imagino que o presidente da República tenha sido o primeiro a ser informado de que isso acontecia. Porque se a Polícia Federal já tinha denúncias anteriores, e de acordo com as informações públicas que sim, o presidente da República deveria ser comunicado inicialmente. Segundo, eu imagino que ele deveria ter tomado as providências mais imediatas para se inteirar ouvindo citados, né, convocando-os a Brasília, seu gabinete, no curso do dia. Quando se deixa tudo isso chegar no estágio em que está, você mesmo, a primeira coisa que você falou, não sabemos se ele posou, se não posou, se está no Brasília, se não está, se vai ser recebido, não vai, você considera isso sustentável? Ok, mas uma investigação, ela precisa existir. Não estou aqui, pelo amor de Deus, dizendo que ele é ou não é culpado das acusações que ele tem contra si. Porque nós não sabemos se isso aí tem nos porões aí uma disputa política, não sabemos o que é verdade, o que não é. Porque essa história, assim, a ministra Daniele falou que existiu, que não sei o que e tal, não sei se é a melhor maneira ficar falando com terceiros, não era a hora de se pronunciar já publicamente, e o próprio presidente também, não adianta ficar indignado, eu não aceito isso, tem que saber o seguinte, houve ou não houve que está sendo denunciado contra ele, é ou não é? Olha, há uma investigação em curso já, né? Há denúncias formalizadas, esses assuntos normalmente, ainda mais se tratando de um ministro de Estado que tem prerrogativas, eles transcorrem em segredo de justiça. Isso é. Mas só que hoje as mulheres estão muito organizadas, e aí uma instituição que se especializou em fazer essas denúncias chegou e botou no ventilador o que estava acontecendo. A outra ministra não desmentiu. Ô Azedo, mas a melhor providência. Desculpa, Azedo, desculpa interromper, mas a melhor providência, não é, presidente, é afastá-lo, né? Afastá-lo, tira do cargo, procede-se profundamente esta investigação de forma séria, uma coisa que acontece no bar, o que eu acho que pode ser, o que você pode pensar também que pode ser, e assim vai. Afasta-se e depois você faz o veredicto final, porque do jeito que está, ele está execrado também, tá? Não é verdade? O Lula tem que demitir ele hoje. Se ele não fizer isso, é o que eu falei, quer dizer, a bandeira dos direitos humanos, da igualdade racial, da defesa das mulheres, isso tudo se fragiliza. O governo, para ter liderança moral na sociedade, ele precisa de algumas bandeiras. Então, a bandeira da ética está meio rota. É verdade. Né? Por aí que já aconteceu. Então, ele tem a bandeira do humanismo e a bandeira de defesa dos direitos humanos, da igualdade racial,
do direito das mulheres, da emancipação das mulheres, ele perde isso. E o que está em jogo é isso, porque esse, é inusitado. É um ministro negro dos direitos humanos e uma ministra negra da igualdade racial envolvidos num escândalo em que o protagonista é o ministro dos direitos humanos, que é um especialista na matéria, que tinha uma imagem respeitadíssima. E aí acontece um negócio desse. Na nossa linguagem, né, de jornalista, né, é o homem mordendo o cachorro. O cara que é o ministro de direitos humanos fazendo uma coisa dessa. É fato. Madureira. Mas, Azedo, não teria aí por trás também um pouco de luta interna do PT? O próprio envolvimento da primeira-dama? Perdão. Enfim, olha, tem um cheiro aí de luta interna. Isso sempre tem, é luta interna em governo, sempre tem. O governo é um ninho de cobras, né? Isso aí sempre tem. Agora, o objeto da luta interna, nesse caso, é que é o escândalo, né? É a coisa escandalosa, insustentável. Quer dizer, se ele estava envolvido numa luta interna, ele perdeu porque ele pisou na bola com relação a isso. São muitos depoimentos, já tem vídeos circulando de ex-aluna chorando, falando que foi assediada por ele. É muito difícil mantê-lo. Se o Lula fizer isso, ele está dando um tiro no pé politicamente. O Azedo, para que o ministro, para que o ouvinte não mal interprete o que estamos falando aqui, estamos pedindo só um pouco de equilíbrio. Eu acho que o afastamento, a minha posição pessoal, é que ele deveria afastar e faz essa investigação. Eu assisti esse vídeo, tá, da professora Isabel Rodrigues, que é candidata a vereadora em Santo André pelo PSB. Eu fiquei muito consternado, muito chocado. Pareceu profundamente verdadeiro o que ela disse, que ocorreu em 2019. Ele, professor, e ele, enfim, sentado numa mesa de jantar, ele, enfim, se utilizou lá de sentar ao lado dela e ficou passando a mão nela e tal. Um absurdo, eu fiquei chocadíssimo com isso. Só estou dizendo que é preciso deixar tudo bem claro. Chico Otávio, você quer entrar nessa conversa, Chico? Que essa é do dia, viu? É a reportagem mais importante do dia. Eu sei, o Azedo, eu acho que o que mais me preocupa agora é a agenda dos direitos humanos, né? Eu sei que existe, por exemplo, uma discussão sobre privatização do sistema penitenciário. O que fica prejudicado com essa confusão toda na sua apuração? Olha, eu acho que o governo, ele só tem a ganhar se substituir o ministro rapidamente. Isso quer dizer que o ministro é culpado? Não, ele tem direito à defesa e à presunção da inocência. Mas a situação dele politicamente é insustentável, o cargo dele é político. Ele não é um funcionário concursado de carreira, que para ser demitido tem todo um processo administrativo, que com direito a ouvir as partes, aquela coisa toda. Não, ele é um cargo político, e como político, ele está fulminado, ele está com o pavio, ele está queimado, o filme dele está queimado, independentemente se ele é culpado ou não. Porque todas as evidências e os depoimentos são de que ele realmente fez isso. E a força do depoimento de uma mulher, quando vem a público contar o que ele fez, é impressionante. Tudo bem, ela é candidata e tal, mas não é uma coisa assim. Não é fácil. Para ela, não é fácil para nenhuma mulher. E realmente, você tem toda a razão. O Maurício quer opinar nesse assunto também, para a gente fechar, pelo menos, essa parte até o momento. Não, diga, não apenas, Azedo, não apenas fulminado como autoridade de governo, né, minado, esvaziado e provavelmente daqui a algumas horas sem cargo, né, mas também é uma voz descredibilizada como representante do movimento negro e tudo mais, como acadêmico importante que ele é, considerado ele professor universitário de obras escritas de muita relevância. Como fica o Silvio Almeida em meio a tudo isso, fora do governo também? Olha, ele está com o futuro dele em termos profissionais, de imagem, ele está comprometido. Isso aí, o que ele pode fazer agora, que seria o certo de fazer, seria pedir demissão, arrumar um bom advogado e fazer todo o trâmite de defesa que ele pode fazer para evitar que uma condenação além daquilo que seria, vamos dizer assim, justo, né? Porque não existe acusação de estupro, coisa desse nível. A acusação é de assédio.
e alguma violência sexual, porque quando você faz o contato físico sem consentimento, isso é uma violência. E uma violência que é muito mais grave, porque ela vira um trauma psicológico, ela não se encerra naquele momento. É isso. Luiz Casazeta, agradecemos muito a sua participação. Para uma imprensa que já passou por escola de base, por acusação injusta, por coisas que não são exatamente as ocorridas, é muito importante o equilíbrio e a serenidade. Não é passar a mão na cabeça de criminoso, de quem praticou algo ilícito, algo errado, ou mal feito, como dizia ex-presidente Dilma. É preciso colocar as coisas nos seus devidos lugares. Mas a clareza é a melhor coisa. Dizer para terceiros, não vir publicamente. Eu sei que tudo isso é muito dolorido, isso é terrível, dilacera a alma da vítima, isso coloca toda a situação dos direitos humanos também no centro das atenções, como colocamos aqui. A pergunta mais serena, mais equilibrada, olhando para frente, foi do Chico Otávio. Quer dizer, a causa não tem nada a ver com erros humanos deste ou daquele fulano, né? Não é fulanizar isso aí. Agora, tem muito medo quando a imprensa usa sua mão assim na ilação e esquece de ver no fato concreto. É muito importante que trabalhemos com fatos, neste e em todos os casos. Se preocupa a gente, que é jornalista sério. 18h58. Você está ouvindo Jornal da Tupi. No comando, Sidney Rezende. Pneumania, revenda oficial Bridgestone e Firestone. Você encontra toda a gama de pneus para carros de passeio, caminhonetes SUV, van, caminhão, ônibus e fora de estrada. Pneus 215-75R17,5, 275-80R22,5 e 295-80R22,5 com os melhores preços do Rio de Janeiro e serviços de alta qualidade. Saiba mais no telefone 2142-8100 e no Instagram pneumania_RJ. Saldão de aniversário Rede Economia. Seu carrinho cheio com mais economia. Promoções de sexta a segunda: arroz Copa Arroz R$25,95, feijão caldo marrom R$5,99, açúcar neve R$3,47, leite em pó integral instantâneo Ninho R$13,98, ovos 20 unidades R$8,95, filezinho de frango Rivelli R$12,98, charque PA R$19,98, carne moída 500 gramas R$7,99, salsicha Sadia R$7,99, Brahma Latão R$3,99, papel neve com 12 rolos R$11,98. Tixan 2.2 kg, 1.6 kg sai por R$11,63. Da construção, quem faz o golaço é você. Precisa de um cimento fortaço, como um bom zagueiro na defesa? Um cimento que não deixa nenhum projeto passar? Então você precisa do cimento CSN, o fortaço da construção civil. Qualidade comprovada, seca rápido e é ideal para todos os tipos de obra. O fortaço dá de goleada em qualidade e rendimento, além de dar mais liga e aquele acabamentaço. CSN Cimentos, os fortaços que constroem o Brasil. Cimento CSN, mais que forte, fortaço. Se você tem 65 anos ou mais e ainda não se aposentou, saiba que tem direito a um salário mínimo por mês. Ligue agora para M. Manhães, a melhor assessoria previdenciária do Rio. 0800-305-2090, 0800-305-2090. Agende sua visita em uma das unidades Centro, Taquara, Alcântara, Nilópolis, Angra dos Reis e a nova unidade no centro de Campo Grande, na Zona Oeste. M. Manhães, a melhor assessoria previdenciária do Rio. O Rio precisa de renovação. Flávio Vale, o candidato do Eduardo Paes, 55021. Mais oportunidades para o Rio. Eu sou Salvino Oliveira, 55255. Átila Nunes, 55055, 55055. O centro do Rio revive. Alberto Zafran, 55444. Rosa Fernandes, 55000. Cuidando do subúrbio, sempre por perto. Pela saúde da terceira idade, vote Elisa Almeida, 55010. Diego Vaz, 55001. Leve Saúde é um plano de saúde completo, moderno e acessível para você ser atendido e cuidado sempre que precisar. Acesse levesaude.com.br. Leve Saúde, o plano da sua vida. O Botafogo Praia Shopping vai receber neste sábado, dia 7, a Feira de Adoção Pet, das 2 às 6 da tarde, no Espaço Vista, no terceiro piso. Nesta edição, 15 animais estão disponíveis para adoção. Super Rádio Tupi. Boa noite, Sidney Rezende, boa noite, família Tupi. Paulo Naval, comandante de Praia de Mauá. Excelente programa, hein? Um programa sério, jornalismo verdade, com humor.
e seriedade. Parabéns. Madureira, quem fala é o Paulo Quintanilha. Sobre esse tema que você está levantando agora, eu já tenho uma situação que um cliente disse assim, poxa, ele deu um cheque dele para ele mesmo. Grande abraço, Madureira. Valeu, pois é, dá cheque pra, um cheque para você, você mandar um pix para você mesmo, né? E o pior, não ter fundo. Jornal da Tupi. Oferecimento KRJ, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, fiscalizando e cuidando para um futuro mais seguro e sustentável para a sua cidade. E Gulf, juntos somos imparáveis. No ar, Minuto Economia, o minuto que rende. Oferecimento Fundação Getúlio Vargas. Levantamento da Associação Brasileira dos Grandes Consumidores de Energia, a Abrace, com base nas tarifas, aponta que este ano os brasileiros vão pagar 100 bilhões de reais a mais na conta de luz devido aos subsídios e ineficiências do setor. Os custos totais do setor elétrico somam 366 bilhões de reais, mas desse montante, 27% são tarifas que subsidiam políticas públicas, furtos e programas considerados ineficientes. A conta de luz que cada consumidor paga banca o custo de combustíveis fósseis para geração de energia em áreas que não estão conectadas ao sistema interligado nacional, também carvão mineral para usinas termoelétricas, subsídios para usinas de energia solar e eólica, além de descontos para concessionárias de água e esgoto. Minuto Economia volta segunda-feira no programa Francisco Barbosa. Minuto Economia. Oferecimento Fundação Getúlio Vargas. Sou André Luiz Filho, educador e defensor da luta social. Trabalho de janeiro a janeiro. Tenho muitos projetos e quero ser sua voz. Me siga nas redes sociais, vote 15123. O seu voto vai me ajudar a descobrir por que tantas pessoas perdem a vida na fila do CIGEG. Angélica Marcelino, 15055. Alô, Barros Filho. Vote Edmilson Barão, 15778. A mão amiga das comunidades. No dia 6 de outubro, vote no MDB, o partido mais democrático do Brasil. Vote 15. Centro Automotivo Tigre, mais de 60 anos de tradição. Faça sua revisão de final de ano e viaje tranquilo. Especializado em molas, direto da fábrica Tigre para carros nacionais importados, além das molas GNV para esportivos e blindados. Amortecedores, alinhamento 3D, balanceamento, além de pneus e escapamentos de todos os tipos. Equipe altamente especializada, não perca tempo e venha para o Centro Automotivo Tigre. Avenida Dom Helder Câmara, 6912 Pilares. Super Rádio Tupi Resende. 19 horas e 5 minutos. Jornal da Tupi. Esporte. Não, já. Ô, Sérgio, só um segundinho, por favor, porque é uma informação de momento muito importante. Maurício Basso, por favor. A informação que chega de Brasília nesse momento, Sidney, é de que o ministro dos Direitos Humanos, Silvio Almeida, foi exonerado do cargo depois da divulgação de denúncias por parte da ONG Me Too Brasil, dessas denúncias de assédio sexual contra ele. Uma das vítimas teria sido a ministra Aniele Franco. Houve uma reunião no Palácio do Planalto entre o agora ex-ministro Silvio Almeida e o presidente Lula, que disse que a situação dele é insustentável e o tirou do cargo. Nota da Presidência da República, divulgada há pouco, diz, abre aspas, o presidente considera insustentável a manutenção do ministro no cargo, considerando a natureza das ações de assédio sexual, fecha aspas. Portanto, Silvio Almeida não é mais ministro dos Direitos Humanos, Sidney. Muito bem, vamos fazer o seguinte, vamos mudar esse bloco um pouquinho, você chamou o esporte muito bem, você tem toda a razão, Marcel, porque a informação jornalística não tinha de chegado e a do som que você fez tudo muito correção. Nós tínhamos que dar essa informação. Vamos falar do Fluminense agora que o Sérgio Guimarães está aqui e logo em seguida a gente fala do trânsito com a Viviane Costa direto do helicóptero para informar para os nossos motoristas e ouvintes aqui da família Tupi, ok? Vamos lá, Sérgio, boa noite. Boa noite, Sidney. Um grande abraço para você, para a galera ligada aqui no Jornal da Tupi. O ambiente no Fluminense é super tranquilo. Vacaciones, 2 dias de folga para os jogadores do Fluminense, sábado e domingo, e Thiago Silva foi liberado e acabou não participando da
atividade de hoje, porque foi para a Inglaterra. A família dele mora na Inglaterra, a Belle e os dois filhos, e ele aceitou o convite do Fluminense e veio jogar aqui no Brasil, mas mora sozinho. A mulher e os dois filhos, que jogam também futebol na base do Chelsea, continuam os três em Londres. Fluminense só volta a jogar no dia 15 contra o Juventude em Caxias do Sul pelo Campeonato Brasileiro e no dia 18 contra o Atlético Mineiro no Maracanã pela Libertadores. 30 mil ingressos já foram comercializados. Fluminense já divulgou 4 parciais apenas para sócios. Setor Sul do Maracanã já está esgotado. Ainda bem que tem alguma coisa tranquila nesse país, porque esse país aqui é agitado pra caramba. O roteirista aqui sabe trabalhar, mas vem o Sérgio aqui, bota aí dentro do lugar, vou respirar. Vou respirar. Valeu, Sérgio. Aquele abraço. Outro. Bom final de semana. Pra você também. 19-7. Sentinela Aéreo Tupi. Por cima do fato. Oferecimento Inter. Todo fim de semana tem promoção de verdade nas carnes bovinas, suínas e aves. Vem pro Inter. Se você ama seu carro, você é Álamo Benefícios. Proteja seu veículo e tenha mais um benefício. Até 70% de desconto em consultas e exames presenciais. Ligue 4000-1939. Ege de Saúde. Seu aplicativo para marcar consultas e exames em um minuto na tela do seu celular. Baixe o aplicativo Ege de Saúde. Olha, se tá agitado aqui embaixo, trânsito, engarrafamento, sexta-feira, né? Aquela coisa toda. Talvez no helicóptero da Bibiane Costa esteja mais tranquilo, porque ela tá olhando tudo de cima, por onde você está e tá sobrevoando que parte da cidade, Bibiane? Oi, Sidney. Olha, aqui de cima tá tranquilo, mas o que eu tô vendo tá bem complicado, meu amigo. Estamos sobrevoando neste momento a Avenida Brasil. Já alerto aos nossos ouvintes que a via não está servindo de alternativa em direção à zona oeste da cidade. A pista central está interditada neste momento ali no trecho do Caju. A pista lateral está parcialmente interditada. Estou verificando o trânsito bem parado. As calhas do BRT seletivas estão liberadas. No entanto, estou verificando congestionamento com reflexos na Avenida Francisco Bicalho. Na verdade, já está chegando na Presidente Vargas ali no trecho da Cidade Nova. Alternativa para quem está saindo da região central, Visconde de Niterói, do Helder Câmara, e siga depois pela Pastor Martin Luther King. Falando rapidinho de outro ponto da cidade, vamos passar pela ponte, chegando na BR-101. No início da noite, teve um princípio de arrastão no trecho de Boa Vista, policiamento reforçado na região. A rodovia está com trânsito parado, Sidney, em ambos os sentidos. Para a região dos Lagos, reflexos desde a Avenida do Contorno, viaduto do Santana, em direção a Niterói, a partir do Gradim. A RJ-104 está com fluxo intenso de carros, mas ainda assim é a melhor escolha. Deixar com a Voline a troca que dá mais. Mais performance, tecnologia e proteção para o motor do seu carro. Lubrificante tem que ter o T de Texaco. Já já eu tô de volta aqui no Jornal da Tupi. 19:10. Um pouco mais de informações para o trânsito e daqui a pouquinho vamos chamar o Luiz Carlos Azedo, direto de Brasília. Maurício. O Sidney, complementando a informação que a Viviane Costa trouxe do helicóptero da Tupi, falando sobre o trânsito na Avenida Brasil, ela confirmando aí sobre a situação da Avenida Brasil, trânsito realmente bem complicado essa hora, desde o início ali na região do Caju até a chegada a Manguinhos, houve uma ocorrência policial por ali, a pista nesse momento está interditada, a pista central no trecho entre Caju e Manguinhos está interditada entre o trecho do BRT Benfica e o BRT Fiocruz. O trânsito está sendo desviado nesse trecho para faixa seletiva, ou seja, há apenas uma faixa para os motoristas se deslocarem nesse trecho. O trânsito está bem carregado. A pista lateral é uma opção para o motorista que se desloca em direção à zona norte e à zona oeste. O trânsito nessa hora é bem carregado. Há muita paciência para o motorista, que também encontra dificuldades nesse momento na linha vermelha. Portanto, uma perseguição que terminou com um criminoso baleado ali no trecho de Manguinhos tem interdição, provocando interdição na Avenida Brasil, pista sentido Zona Oeste, no trecho entre Caju e Manguinhos. Sidney. Obrigado pelas informações, Maurício. Vamos fazer o seguinte, vamos para o intervalo, vamos chamar direto de Brasília o Luiz Carlos Azedo. O presidente teve uma conversa tranquila, até onde se pode dizer isso, com o Silvio Almeida, mas chegou a perguntar: você prefere se exonerar ou se demitir, como diz agora há pouco, poderia ser uma saída, o próprio Madureira, você quer se exonerar ou você quer que eu exonere você? Teve essa conversa. Daqui a pouco, depois do intervalo, a gente vai saber mais detalhes direto de Brasília. 19:11. Você está ouvindo Jornal da Tupi. No comando, Sidney Rezende. Se liga! Se liga!
Festival de Tintas do Rio com mais de 2.000 cores disponíveis e as melhores marcas em até 10 vezes sem juros. Vem pro Festou Mais Cor da Chatuba. Renove seu ambiente com tinta Ikini, pintalar fosco, várias cores, balde 15 litros, só R$99,90. Tinta Souvenir Piso Fosco, cinza escuro, balde 20 litros, só 3 parcelas de R$109,97. Conheça a nova loja, Chatuba Niterói, Rua Oliveira Botelho, 349. Chatuba. A Calas Mídia é a terceira maior empresa de mídia out of home do Brasil. Com 45 anos de história, a Calas está presente em todo o país, entregando espaços de publicidade para marcas nacionais e internacionais. São milhares de oportunidades de veiculação em aeroportos, estação de metrô e trem, ônibus, táxis e carros de aplicativo e ruas do Brasil. Acesse calas.com.br e conheça as infinitas possibilidades para estar presente na jornada do seu consumidor. Calas Mídia, conectando sua marca por todo o Brasil. Olá, amigo marceneiro. Já deixou de entregar uma obra no prazo, pois esqueceu de uma ferragem? Já teve que sair correndo atrás daquela fita de borda para remates de última hora? Já teve que voltar à sua oficina, pois esqueceu alguma ferramenta? Isso é coisa do passado. Basta baixar o SOS do marceneiro no seu smartphone e fazer suas compras. O resto deixe com a gente. O seu pedido vai chegar rapidinho onde você estiver. SOS do marceneiro. Pediu? Chegou. Eduardo Paes. Eduardo, como estava o Rio quando você voltou? Barbosa, quando eu assumi a prefeitura, a cidade estava abandonada, mas a gente arrumou a casa, colocou as contas no azul e o Rio voltou para o caminho do desenvolvimento. O BRT renasceu, concluímos as obras da Avenida Brasil, as clínicas da família voltaram a funcionar e com o nosso super centro de saúde, a fila do CIGEG caiu pela metade. Criamos os JETs, essas escolas de tecnologia em tempo integral, também passamos a ter uma das menores taxas de desemprego do país. São muitas realizações, hein, Eduardo? Barbosa, a gente já avançou muito, mas ainda tem muito trabalho pela frente. Vamos implantar 2 novos supercentros, chegar a 500 jets e fazer nas linhas regulares a mesma revolução que a gente fez no BRT. Eduardo Paes, o trabalho segue. O Rio avança. Coligação é o Rio seguindo em frente, PSB, Solidariedade, Podemos, Avante, Agir, PDT, PSB, PRD, DC, PT, PV, PCdoB. Imagine sua empresa parando no momento que mais precisa. Não deixe isso acontecer. Compre ou alugue um gerador na Gerastar Energia, para sua empresa nunca ficar no escuro. E com nossas soluções de energia solar, você garante economia e sustentabilidade com energia limpa e eficiente. Gerastar, energia para impulsionar o seu negócio. Ligue 3287-7757 ou acesse gerastar.com.br. Saldão de aniversário Rede Economia. Seu carrinho cheio com mais economia. Promoções de sexta a segunda: arroz Copa Arroz R$25,95, feijão caldo marrom R$5,99, açúcar neve R$3,47, leite em pó integral instantâneo Ninho R$13,98, ovos 20 unidades R$8,95, filezinho de frango Rivelli R$12,98, charque PA R$19,98, carne moída 500 gramas R$7,99, salsicha Sadia R$7,99, Brahma Latão R$3,99, papel neve com 12 rolos R$11,98, Dixon 2.2 kg, 1.6 kg sai por R$11,63. Super Rádio Tupi. 19 horas e 15 minutos. Direto de Brasília, Luiz Carlos Azedo. Volta Azedo com a informação. Noticiamos aqui muito rapidamente a demissão do ministro Silvio Almeida. Vamos agora com a informação com mais tranquilidade. Diga, Azedo. Olha, ele foi convocado pelo Lula na reunião com o presidente. Ele se recusou a pedir demissão. Aí o Lula demitiu. E chamou a Aniele Franco para conversar agora, não sei o que, que eles vão tratar, né? Provavelmente eles vão discutir a substituição do ministro, né? Aí há dois aspectos. Um aspecto é o político, administrativo. Quer dizer, o governo tomou uma decisão, o Lula tomou uma decisão que pode ser pedagógica para toda a administração dele, para a administração pública em geral. Não tem ninguém acima dos direitos das mulheres sobre o seu próprio corpo. Esse é o significado da demissão dele, do ponto de vista político-administrativo. O outro aspecto é o devido processo legal, a presunção da inocência e o processo judicial que inevitavelmente vai se abrir
no qual ele tem todo o direito de se defender, como você enfatizou muito, porque a gente trabalha com acusações que precisam ser comprovadas, que precisam ter materialidade, né? Agora, com relação ao Silvio Almeida, ele é um dos mais importantes intelectuais negros do Brasil na área do direito, porque ele se dedicou a essa questão dos direitos humanos e do racismo, tem vários livros publicados, é um dos construtores do conceito de racismo estrutural. Ele, como pessoa, é um exemplo do negro intelectual que tem atuação orgânica em defesa dos direitos dos negros no Brasil. Então é um abalo muito grande para o movimento negro, muito maior do que com relação à questão da mulher e dos direitos humanos. Ô Azedo, se você me permite, ainda tem uma terceira história aí que eu acho que precisa ser esclarecida. Assédio é assédio? É, assédio é assédio. Mas precisa para o país ficar claro se foi um assédio presencial, se foi uma troca de mensagens, se foi algo que foi feito com a presença de testemunha, se foi algo que, claro, trouxe constrangimento, evidentemente, mas isso precisa ficar claro. Nós precisamos saber exatamente. Agora, ele já ex-ministro, tem impressão que fica também, ele ficará desobrigado a manter, não manter um silêncio, vamos dizer assim, do que na versão dele aconteceu e dela também, da Aniele e de outras pessoas. É preciso que o país saiba o que houve, porque se ficar uma coisa nebulosa ou passando a mão na cabeça da verdade, a verdade ela vira um monstro depois e ela pode ser terrível. Falta isso, né, Zedo? Eu acho que agora tem que se esclarecer o fato em si, né? A crise política, ela aparentemente está resolvida. O ministro foi demitido, vão substituí-lo, provavelmente vai ser um ministro que se entenda com a Aniele Franco. O governo restabelece, vamos dizer assim, a imagem com relação a essa questão, porque ele puniu o ministro. Verdade. Em função de uma atitude que é condenável e tal. Agora, ele vai se defender, aí ele tem direito ao processo, defesa, o curso do Rio. De inocência. Muito bem, ele tá certo. Tem que se defender. Muito obrigado, Luiz Carlos Azedo. Hoje provocamos o Azedo duas vezes, mas era relevante. Vamos pro intervalo e já voltamos. 19:19. Você está ouvindo Jornal da Tupi. No comando, Sidney Rezende. E hoje eu quero falar com você que está aí reclamando muito das dores. A gente sabe, né? As dores, uma hora limitam, causa aquele desconforto, a pessoa fica sem disposição para nada, fica mal-humorada. Hoje a gente vai aqui trazer uma dica para te ajudar. Daniel Leão, bem-vindo. É uma alegria, Léo, estar aqui para poder falar de saúde, e é exatamente isso que você falou. As dores trazem, além do sofrimento de você sentir a dor, tem essa questão também da limitação. Não pode fazer uma viagem, porque eu não posso ficar muitas horas no ônibus, sentado, no carro, não dá para viajar, não dá para fazer uma caminhada, não dá para levantar os braços para estender uma toalha no varal que dói o ombro. É muito sofrimento, e além as limitações, e tem outra questão, medicamento. Tem gente que toma remédio toda hora porque sofre com dores. E quando vai ver, já passou às vezes 6 meses, 1 ano. Às vezes a pessoa está 5 anos tomando remédio para dor. Faz uma experiência, presta atenção nessa dica. Uma experiência de você usar o Orapronobis 5.0 da Lírios. Esse Orapronobis, ele tem magnésio, cúrcuma e a concentração do Orapronobis. É um trio poderoso para acabar com as dores, com as câimbras, melhorar a sua qualidade de vida com suplemento natural. Não é medicamento, não tem contraindicação, Léo. Maravilha, maravilha. Ele é solúvel, gente. Isso aqui é uma nova fórmula, solúvel. Agora, a saúde mental, esse tratamento com Orapronobis também é indispensável, né? Ajuda. Sabe por quê? O magnésio, ele ajuda a diminuir a ansiedade. O grande segredo desse suplemento é que foi adicionado magnésio. Ele diminui a ansiedade, melhora a qualidade do sono, para você dormir bem, um sono gostoso, tranquilo, restaurador. Mas tem que usar diariamente, uma vez só. Não tem que tomar de manhã, meio-dia, de tarde, nada disso. É uma vez ao dia,
De preferência, Léo, eu indico usar à noite, porque aí você vai dormir um sono gostoso, restaurador. No dia seguinte, tá cheio de energia, disposição, bom humor e não fica nessa vida estressada. E é isso que a gente precisa, energia, disposição e fugir do estresse. Agora, eu quero uma promoção, meu amigo Daniel, para 50 pessoas que ligarem agora. Quem ligar agora vai comprar o Ora Pronobis da Lírios com 70% de desconto, frete grátis, não paga nada, recebe aí na sua casa sem pagar frete. Que mais? Eu vou mandar um massageador de presente e vou mandar o relógio digital, aquele smartwatch que monitora a sua saúde. Mas tem que ligar agora, Léo. Rápido, no telefone 0800-787-4040, Ora Pronobis. Oi, aqui é o Alexandre Ramagem. Olha, eu combati os piores bandidos que se possa imaginar. Rede de pedofilia, traficante, grupo de extermínio. Já persegui e botei muito corrupto na cadeia. Agora, se você tá achando que o delegado Ramagem é o mais corajoso da casa, você precisa conhecer a delegada. Rebeca é minha esposa. Quando a gente se conheceu, ela comandava a Delegacia da Mulher lá em Roraima. Ela protegia mães e crianças dos caras mais violentos que se possa imaginar. Rebeca sempre foi assim, implacável com os bandidos e um coração gigante com as vítimas. Eu me apaixonei na hora. Rebeca e eu temos muita coisa em comum. Para começar, duas filhas. Mas também nos une uma missão. Estamos juntos nessa por você e por todas as famílias. Vamos para cima. Coligação Coragem para Mudar, PLMDB Republicanos. A Faculdade Souza Marques segue em evolução e expansão. Infraestrutura completa, laboratórios equipados, cursos bem avaliados pelo MEC e professores que se destacam em suas áreas são alguns de nossos diferenciais para que você conquiste um diploma respeitado pelo mercado de trabalho. Em breve abriremos as inscrições. Acesse souzamarques.br e cadastre-se para mais informações. Faculdade Souza Marques, a sua melhor escolha é aqui. Sabe o seu Manuel da padaria? Então, ele me disse que estão invadindo os estabelecimentos da rua. Eu fiquei sabendo. Tá uma onda tão violenta por aqui. Pois é, ele me contou que instalou o alarme monitorado da Verisure. Tem um sensor de movimento que avisa a central ao menor sinal de invasão e chama a polícia imediatamente. Conte com a Verisure para a monitoria da sua residência ou negócio. Ligue agora 0800 1010 360 ou acesse verisure.com.br e contrate você também. Doutor Drywall e Materiais de Construção. Você que está reformando seu lar ou escritório, procure nossa loja. Temos tudo para drywall, PVC e materiais de construção. Temos também o kit porta pronta. Tudo com entrega imediata. Estrada dos Bandeirantes, 3736. WhatsApp 3556-2929. Faça contato agora. Que maravilha, beleza. Atenção, pessoal. Atenção. Hoje é víspera de feriado. É dia de já ir preparando aquele churrasco de lei e comer como se não houvesse o amanhã, mesmo sabendo que o amanhã existe. Por isso, assim que eu sair do trabalho, eu já vou passar no Mega Box Atacadista e vou comprar tudo que eu preciso, porque lá tem as melhores marcas com os menores preços. É qualidade com quantidade. Mega Box é muito por muito pouco. Fato venéreo. Jornal da Tupi. Oferecimento KRJ, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, fiscalizando e cuidando para um futuro mais seguro e sustentável para a sua cidade. E Gulf, juntos somos imparáveis. Sidney Rezende, no Jornal da Tupi. 1926. Sentinela Aéreo Tupi, por cima do fato. Oferecimento Inter. Todo fim de semana tem promoção de verdade nas carnes bovinas, suínas e aves. Vem pro Inter. Se você ama seu carro, você é Álamo Benefícios. Proteja seu veículo e tenha mais um benefício incrível. Até 10% de desconto no abastecimento. Ligue 4000-1939. Ege de Saúde, seu aplicativo para marcar consultas e exames em um minuto na tela do seu celular. Baixe o aplicativo Ege de Saúde. E Calas Mídia, sua marca em todas as esquinas do Rio. Acesse calas.com.br e conheça infinitas possibilidades para marcar a jornada do seu consumidor. Calas Mídia, conectando o Rio, conectando você. Para fechar essa edição, Viviane Costa.
Oi, Cintia. Eleitor de volta falando da saída da Praça da Bandeira. Fluxo intenso de carros até a chegada à estação do metrô de São Cristóvão e congestionamento pela Rei Pelé até a chegada São Francisco Xavier, no sentido Méier. A Visconde de Niterói está com grande movimentação, mas ainda assim está servindo de alternativa. Atenção ao passar pelo Bioparque até a chegada Mangueira, onde o fluxo fica um pouco mais intenso. Benefícios com mundo de oportunidades? Plexi Multibenefícios para você ter tempo para o que realmente importa. É muito mais, é multi, é Plexi que fala. Viviane Costa, direto para o Jornal da Tupi. E dá tempo ainda para mais informações além dessas do trânsito da Viviane com o Tia Leal. Que informações você traz, Tia? Boa noite. Boa noite, Sidney. Olha só, a Prefeitura do Rio apresentou hoje no Centro de Operações o plano que vai colocar em prática tanto para o Festival Rock in Rio, que começa daqui a uma semana, como para os três jogos dos clubes cariocas na Libertadores da América. Para os dois eventos, a Prefeitura vai empenhar uma força-tarefa com 3.400 agentes. A principal recomendação da Prefeitura para utilizar o transporte público para o Rock in Rio haverá funcionamento do Expresso Rock in Rio, serviço especial do BRT. No metrô Estação Jardim Oceânico vai funcionar 24 horas para embarque. São esperadas 700 mil pessoas para acompanhar o Festival Rock in Rio na cidade do Rock, Sidney. Muito bem, muito obrigado pela sua participação, Tchê. Hoje tem Brasil-Equador, hein, gente? Brasil-Equador. O Luiz Penido vai narrar esse jogo, o Gerson Caiotinha vai comentar. Pô, Gerson é tricampeão do mundo, né? Tem também o Marcos Coelho, o Sérgio Guimarães, no plantão Vinícius Gama também. E agora, pra fechar mesmo, pra arrematar aqui o jornal, que foi sensacional hoje, pelo menos eu achei como ouvinte, né? Porque eu tô falando, não é porque eu tô fazendo, não, porque eu acho que como ouvinte é muita informação hoje, hein? Mas a previsão do tempo, vai chover ou não vai, Renata? Sidney, hoje à noite será de céu nublado e podem ocorrer chuviscos isolados. No final de semana, um sistema de alta pressão vai influenciar o tempo na cidade do Rio de Janeiro.